dia neste domingo para minha dica de leitura. Hoje uma dica de leitura que tocou muito o meu coração. Estamos quase no dia de finados, né? Final de outubro, comecinho de novembro, é dia de finados. E é interessante que depois que eu comprei o meu Kindle, por causa de grupos de e-reader, né, de Kindle, eu fiz várias amizades, não só por causa do aparelho, mas também depois eu descobri que essas pessoas tinham a fé cristã também, uns evangélicos e a grande maioria católicos. E aí fomos conversando de livros, sobre fé, até montamos um grupo em que nós fazemos a leitura todo mês, um livro que a gente escolhe, depois conversa sobre o livro. É muito interessante falar sobre livros, né? Nós gostamos de ler, gostamos de falar de livro e da fé também, né? E desse de uma amiga, que eu já dei dica para vocês, um livro que ela tinha escrito, ano passado, na pandemia, ela disse que ela foi inspirada por Deus para falar sobre o luto. Um pouquinho da vida dela, com o que ela passou com a perda do pai dela. E um livro, e ela disse: "Márcia, você pode ler o que eu acabei de escrever ano passado, né?" E eu li e falei: "Nossa, Célia, que livro impactante." Não só porque muitas pessoas, e nós estamos perdendo pessoas queridas, e com essa pandemia, e é um livro que toca muito nosso coração, para que a gente saiba enfrentar a perda, nesse momento tão difícil, mas também as outras perdas que temos, né? As perdas de sonhos, a perda de coisas que vão acontecendo e nós vamos perdendo. Então, o livro que lançou este mês pela editora Ave Maria, Jesus Chorou, olha que capa impactante, a imagem de Jesus, uma imagem linda de Jesus chorando. Jesus Chorou, tem livro físico que você pode comprar pela própria editora Ave Maria ou pela Amazon, um livro físico, e tem, como nós sempre gostamos de dar aqui, né, os livros digitais, que tá bem baratinho, o livro pro Kindle, pro tablet ou pro e-reader, tá? Jesus Chorou. E este livro é impactante. Você que tem pessoas que perderam alguém que amava muito, um pai, uma mãe, um irmão, toca os nossos corações. E é interessante que ela usa muito a palavra de Deus, isso que eu gostei muito. Muitas citações bíblicas de como superar o luto, essas perdas que nós estamos tendo nesse tempo tão difícil de pandemia, como superar as perdas com o auxílio da palavra de Deus. Você sabe que o Padre Marcelo e eu acreditamos no poder da palavra de Deus. Nós católicos acreditamos, né? Às vezes não temos tanto o hábito de ler a palavra de Deus, algo que está mudando, graças a Deus, pela renovação carismática, pelo Monsenhor Jonas, que foi nos dando o diário espiritual para nós irmos fazendo e mudando a mentalidade do católico, que católico tem que ler a palavra de Deus e fazer com que essa palavra impregne os nossos corações, a nossa mente. E nós íamos vivendo essa palavra de Deus. E este livro tem muito, assim, citações bíblicas que nos ajudam a enfrentar as perdas do dia a dia. Perdas, ela, de pessoas queridas ou perdas que está acontecendo, né, nessa pandemia. Uma perda de tantas coisas que você tinha, oportunidades, estudos. E aí você vai vendo como Deus vai tocando o seu coração para você enfrentar a perda, que não está sendo fácil para nós, né? Esse tempo tão difícil de pandemia. Então, essa é a dica de hoje. Vale a leitura, vale dar de presente para os seus amigos que perderam alguém querido e não estão sabendo enfrentar, né? Como que administrar a perda daquela pessoa que estava tão acostumada. Jesus chorou, porque Jesus chora com essa pessoa. Jesus chora conosco as nossas perdas. Ele não está ausente, ele pode estar em silêncio, mas nesse momento ele está conosco, chorando as nossas dificuldades, as nossas perdas, tá bom? Então, essa é a dica de livro, um livro maravilhoso. Jesus Chorou. Tem o livro físico, tá? E tem o que nós gostamos de dar sempre, né? Que muitas pessoas gostam, que é o livro digital. Tá aqui num precinho bem acessível lá na Amazon. E vocês vão saber, nós vamos aprendendo, né? Porque é um aprendizado, porque é uma administração diária que nós temos que ter das perdas, das tristezas, das tribulações. Deus vai dando o pão de cada dia, isso que é o lindo de Jesus. Jesus quis que a gente vivesse o aqui e agora, não pensar muito no futuro, no que vai ser, nem no que foi.
Ele quer que a gente viva cada dia basta o seu cuidado. E cada dia ele vai dando uma palavra, algo para nós sabemos administrar o hoje. E assim, dia a dia, na presença dele, nós vamos conseguindo passar as tribulações, as perdas, os lutos, tá bom? Então essa é a dica de hoje. Um livro impactante, eu li, realmente ajuda muito em saber administrar o luto, tá bom? E essa é a dica de hoje. Muito obrigada pela sua participação. Semana que vem eu venho com uma nova dica, tá? E assim, junto nós vamos investir em leituras boas que nos ajudam a enfrentar situações tão difíceis que estamos vivendo. Deus te abençoe muito. Fique com Deus.